e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Vamos à realidade desse guarda-roupa. Toda semana é assim. Glória a Deus, né? E é porque tem roupa o suficiente, pra não falar pouca, né? Bela, baixa a TV! Olha só. Misericórdia. Outro lado, o lado do Luigi, até que tá em cima hoje, né? Aqui eu nunca nem mexo, né? Que tá tudo em ordem. Aqui é só que eu dobro toda a vida. E a gente sempre começa jogando tudo. O Berg tá aqui, ó. Sempre perguntam pelo Berg. Diga oi, Berg. Oi. O que mais você quer dizer? Ah, tá fazendo o quê? Parece. Lá vem ela se penteando. O que o Berg não aparece, a Isabela aparece. Porque ela é a amostrada. Mas o Berg vai aparecer, né, Berg? Pode ser que sim. Talvez sim, talvez não. E o Luigi? Tá, ele vem. Vamos começar agora. Primeiro eu tiro tudo pra arrumar com a coragem do mundo inteiro. Né? O Bush tá aqui. Parece assim que eu estou... Vai dar certo, amiga. Bora, cuida. Faz umas 2 horas que eu estou criando coragem pra dobrar essas roupas. O Luigi já chorou, já se zangou, já levou perto, tá na cama. E eu estou aqui com as roupas pra dobrar. Ai, Jesus. E é porque é pouca roupa, não é muita não. É pouca. Mas é porque, sei lá. Mas vai dar certo. Vai dar certo, amiga. O Luiz tá ali agora deitado. Ele pediu pra ir pro balde no banheiro. Aí toda vez eu já sei o que vai acontecer. Eu ainda faço. Ele pede pra ir pro banheiro, pro balde. Eu deixo ele ir. Aí na hora que eu vou desligar o chuveiro, porque o balde já está cheio, aí ele chora porque quer que eu deixe o balde transbordar e o chuveiro ficar ligado para virar cachoeira. Aí na hora que eu desligo, ele começa a se zangar e ele derramou a água todinha do balde. Aí ele não ficou mais brincando porque ele derramou a água. Aí tá ali deitado, zangado. Ele sai querendo derrubar as coisas. Um dia zangado, viu? Sai querendo derrubar as coisas. E eu saio atrás, porque o que ele vê, ele derruba no chão. O que ele vê, ele sai derrubando no chão. Ele derrubou o copo com água, ele derruba a vassoura, ele derruba um brinquedo. Ele joga as coisas no chão. Ele dormiu. Ele dormiu, ó. Aí eu boto ele na cama. E ele dorme, tá lá dormindo. Aí eu fico assim, estressada. Mas vai dar certo, né? Tem que... Essa blusa aqui já tentei dobrar 10 vezes. Vou dobrar outra coisa, depois vou dobrar ela. E não é muita roupa. É pouca. É porque eu fico mesmo travada na hora de dobrar as roupas. Não serve o fone? Não, tu usa a última vez. Aí eu vou dobrar... Depois vou colocar roupa na máquina, mais roupa na máquina. E depois a gente diz que não tem roupa, né? Mas na realidade, aqui em casa, quem tá sem roupa é a Isabela. Blusa e short, o Isaías e o Berg tem, o Luiz também. Mas a Bela tá sem roupa porque ela cresceu muito. Nos últimos dias ela esticou. E as roupinhas dela já tava perdida, né? Aí ficou mais ainda. Aí a Bela tá sem roupa. Eu vou também arrumar as roupas dela, a gaveta dela. Aqui nesse vlog ainda, eu vou arrumar tudo hoje. Se Deus quiser me ajudar. Aí Deus disse assim, não tem nada a ver com isso. Né, Deus?
Mas Deus tem que dar força, porque se não for Deus, minha filha, eu só fico deitada. Só ele mesmo. Tá dá força pra nós. Que dá a nossa vontade. Nós não temos vontade, não. Nós temos vontade de ficar deitada. Quem é que tem vontade de fazer as coisas dentro de casa, assim, por vontade própria? Eu não tenho. Eu tenho vontade de me deitar. Mas nós vamos fazer as coisas. Depois a gente se deita com a casa em ordem, né? Pelo menos em ordem. E que eu gosto de dobrar as blusas bem dobradinhas. Mas tem umas roupas que já tá tão tortinha que elas não ficam dobradinhas. Essa blusa que dá pra Bela usar. Tá pequena em tubé. Aí eu vou apressar aqui o vídeo. Já já eu apareço quando eu dobrar tudo. Como se fosse rápido assim. Tá? Já já eu volto. Quase, olha porque que eu demoro, porque eu gosto de dobrar bem direitinho, ó. Eu dobro a blusinha bem dobradinho, pacotinho, as bermudas também, aí dá um pouco mais de trabalho. Minha gente, pra que tanta roupa, né? Olha só, eu me considero com muita roupa, essas aqui são as minhas roupas e pra mim tá o suficiente, graças a Deus. Aqui ainda falta, que também é minha. Aí eu vou dobrar as do Luiz. O Luiz tem muita roupa, graças a Deus. Eu vou até tirar outras aqui. Toda vida que eu vou dobrar, eu tiro roupa pra doar. Porque já tem umas que estão apertadas no bucho dele, como ele fala, na badiga. Como é que ele fala, Bé? Badiga. É na baiga. Não, é badiga mesmo. Ele fala badiga. Ela tá dormindo ainda. Aí eu vou terminar aqui. E o guarda-roupa, eu já arrumei essa parte, ó, que tava bagunçado. Já arrumei ali embaixo também. Ali a roupa de chuva, né? Capa de chuva do Isaías. E aqui também já ajeitei algumas coisas. Aqui eu não vou mexer não, que é lençol mesmo. Não vou nem mexer não. Vou deixar assim mesmo. Você arrumou pra mim depois, não foi? Arrumei. A Bel tá aqui, ó. Com a Ela é braba, viu? Ela puxou o Luigi. Ai, neném, onde vai aparecer? Ai, meu Deus! Você vai aparecer no YouTube, é? Você vai aparecer no YouTube, é? Você é uma bonitinha, uma bonitinha, uma bonitinha. Boa de pé. Ela é braba. Mordeu, meu? Não. Olha o jeito dela, você tá brava? Você é muito brabinha. Você é muito brabinha. Calma, filha. Olha, olha a brabeza. Fala, solta ela, meu. Solta, ela quer ficar no chão. Solta. Solta ela, solta ela. O brinquedo dela que ela mais gosta. A gente acha que ela é aquela raça misturada com aquela raça que é bem miudinha. Porque ela tem um latido. Ela tem um latido. Como é o nome, hein? Latido. Pinche, é? É. A gente acha que ela é misturada com pinche. Ela tem 2 meses também, né? Não, tem 3. Porque ela tem um rabo pequeno, ó. E ela é braba demais. Ai, mas ela é um docinho quando ela tá com dor de barriga. Quando ela tá com dor, ela fica quieta. Quando ela não tá, ela fica assim, brabinha. Ela fica toda manhosa. É porque ela tá brincando, ela é bebê. A brincadeira dela é essa? Bebê bem gentil. Ela não morde o Luigi, ela só morde a Bela. É, vai ver porque ela ia sair. É o jeito. Ô, gente! Ela amou, cachorra! Olha aí, ó! Tá nos cabelos da Bela. Porque ela tá emoça. E ela tá. Quando eu irrito ela.
e ele acordou agora. Ó, vamos ver as roupas que a mamãe arrumou onda. Me dá bolacha ruga. Olha aqui. Não, peraí, Berry. Peraí, Berry. Vai lá olhar as tuas roupas que a mamãe arrumou. Olha! Olha que a mamãe arrumou. Ficou bonito. O óculos. Quer usar agora? Vai usar? Ele ama esse óculos dele. Pera aí, Belinho, viu? Ele ama o óculos dele, gente. Olha. Que lindo. É o teu. Esse aí é do Luigi. Do Berg parece, né? Mas esse aí é pequenininho. É do Luigi. Vai botar aqui. Vai botar no olho. Saiu. Foi dar pro Berg. E é isso, terminei de arrumar. Eu não arrumei minha cama porque ele tava dormindo. Ele dormiu aqui na cama, chorou e dormiu na cama. Agora ele vai usar o óculos dele lá pela sala. Olha só, arrumei tudo, arrumei essa parte também. Bota o óculos, vai. Arrumei tudo, essa parte aqui eu não arrumei. Agora é só arrumar minha cama. E pronto, aqui eu nem mostrei, eu acho, mas Isaías mudou de novo, mais uma vez. Ele levou aquele coisinha aqui lá pro quarto dos meninos, porque aqui ele tá tocando. Uma vez na vida ele toca. E o Luiz tá brincando com as caixas, eu ainda tô com roupa do exercício. Sim, passei o dia inteiro de roupa do exercício, pra não sujar outra roupa. E é isso, né, Luigi? Vou virar aqui o celular pra gente conversar e eu finalizar esse vlog. Ah, a cozinha. As louças lavadas. Eu fiz aqui uns hambúrgueres que eu vou fazer pastel. Faço pastel de hambúrguer. E a sala tá assim. Ali é água. Esse sofá ali, ele tá partindo. A vida dele já está contada. Já está finalizada a vida dele. O quarto dos meninos, vou nem acender a luz. Eu vou acender sim. Tá assim. Tem lençol no chão, tem brinquedo em cima. Cama do Luiz bagunçada aqui. Foi o armáriozinho que o Isaías colocou nesse quarto. Que era nosso, agora é dos meninos. Ele vai pintar de branco depois, que ele não se aquieta, né? E é isso. Vou apagar a luz, viu? Que foi? Ah... Uma vez na vida que eu finalizo o vídeo no mesmo dia, né? Porque eu estava hoje focada em arrumar esse guarda-roupa. Bendito e abençoado. Glória a Deus por isso. Ainda lavei a louça de quebra. Lavei a louça, a Bela limpou o fogão. E eu estou, assim, grata ao Senhor por mais um dia. Fiquei hoje um pouco tristinha. Porque eu estava certa de fazer uma coisa, mas não deu certo. Mas assim mesmo, a vida é assim. Eu estava certa de comprar a cama da gente, né? Da loja que eu comprei a cama dos meninos, mas não deu certo, porque eu tinha pensado que ia ser um jeito e foi uma prestação muito alta que a loja queria fazer comigo e não dá pra gente, ficou muito alto, então não vamos comprar a cama agora. Como você sabe, eu não tenho cartão de crédito, não tenho como comprar no cartão, ia ser no crediário, mas não deu certo, mas tudo bem. Na hora que Deus quiser vai dar certo. Fiquei um pouco triste na hora, ainda tô refletindo sobre isso. Porque eu tinha pensado bastante, né, que a gente ia... Porque eu tava esperando um modelo da cama chegar, né? O modelo que eu queria, que eu tinha olhado, que eu tinha imaginado. Eu tava esperando chegar na loja, porque ainda não tinha. Aí quando o modelo chega, eu não tenho dinheiro. Mas tudo bem, porque não era pra ser minha, né? Quando der, a gente compra a cama e a vida segue. A nossa cama, ela tá se findando, porque ela já tá bem velhinha, já faz 3 anos. Ela não é uma cama muito forte. E arrependo de não ter comprado uma cama normal, porque se eu tivesse comprado uma cama normal, agora eu ia só trocar o colchão, né? Aí não vai dar pra fazer isso, porque ela é uma cama todinha, né? Ela é tipo cama box. Ela não tem a parte de baixo separada, é junta. E foi bem carinha essa cama, mas ela já vai fazer... Ela faz agora, em novembro, 3 anos que eu comprei antes do Luiz nascer. Tava grávida do Luiz e eu comprei essa cama. Então ela já tá vencida já, a validade dela. Mas quando a gente não conseguir mais dormir nela,
A gente dorme na rede por enquanto, não tem problema. Não tem nenhum. De verdade, não tem nenhum problema. Eu tava pensando muito na cama, mas não vai dar certo. Tudo bem, quando der, a gente conta que é a novidade e a gente compra. Por enquanto, se ela não der mais pra usar, a gente arma as redes e dorme todo mundo na rede. Não tem nenhum problema. E esse foi o nosso vlog de hoje. Deus te abençoe. Abençoe tua casa, a paz do Senhor e até amanhã. Tchau. Cuida.